Bom dia. Tudo bem? Olhem quem eu tenho aqui à minha beirinha hoje. Olha. O meu doidinho. Então, o que é que eu vos vou falar hoje? Eu hoje tenho uma grande novidade para vos dar. E é a seguinte. Eu criei uma empresa. Essa empresa chama-se Datas Auríferas Limitada, Unipessoal Limitada. Porquê que eu criei essa empresa? Porque a partir de agora, todo e qualquer dinheiro que vai cair nesta empresa que eu vos disse, ela vai ser faturada, ok? Eu preciso que vocês me deem o vosso número de contribuinte. Porque, como vocês sabem, eu estive sempre legal desde o princípio, só que neste momento eu tive que criar a empresa. Porque realmente já tem um certo peso, um certo volume, financeiro e eu tenho que mesmo que fazer isto. Para mim, não é? Porque senão levo eu nas orelhas. E muitas vezes eu pedia-vos o um número de contribuinte e vocês, ah, é porque quero o um número de contribuinte, Raquel. E eu às vezes explicava, outras vezes não explicava, porque não me apetece estar a explicar. Porque as finanças precisam saber de onde é que vem o meu dinheiro, ok? Não, não vem dar e vem, de certeza absoluta, não é? As finanças não se acreditam em mim. Então eu preciso de estar legal, levo com muita gente e desta vez deixei de estar em nome individual e passei a ter uma empresa. Essa empresa chama-se, como eu vos disse, Datas Auríferas Unipessoal Limitada. É esta empresa que vocês vão pagar. Eu continuo a ser Raquel Barros, porta 7, continuo a fazer exatamente a mesma coisa. Só que quando vocês vão ao multibanco, e eu agradeço que vocês paguem em multibanco para poderem ver para onde é que vocês estão a meter o dinheiro. E outra coisa que eu descobri, não fui eu, mas como eu vos disse, houve muitas coisas que foram para o contabilista e não sei o que, não sei o que mais. Houve gente, eu não vou dizer quem é, não vou deixar, não vou estar a fazer esse papel, não, esse papel não me cabe a mim, mas houve gente que me mostrou. Pelo telemóvel e pelo computador. Ah, Raquel, está aqui o pagamento e depois anularam a transferência. E eu dei na mesma a consulta. Portanto, eu não tenho problemas nenhuns com isso. Está dado. Até porque vocês sabem perfeitamente que muitas vezes vocês perguntam-me coisas, eu nem sequer vos levo dinheiro nenhum, vocês sabem disso. Pronto. Quando é realmente situações em que eu realmente tenho que fazer um mapa, em que eu realmente tenho que fazer a leitura do nome e da data de nascimento. Aí sim, aí eu sou obrigada a ter que levar dinheiro porque eu fico ali a fazer a vossa leitura, ok? E nas consultas é sempre a vossa leitura que eu estou a ver. É sempre uma leitura. Quem quer, por exemplo, há pessoas que me dizem assim, oh, Raquel, mas eu quero para a família inteira. Eu faço para a família inteira, não há problema nenhum. É outro preço, mas eu faço. Agora, 50 euros é, e elas custam 50 euros, já vos estou a dizer. Agora, destes 50 euros eu vou pagar IVA e não sei o quê, não sei o que mais, pronto. Dessas 50 euros, eu é para uma pessoa. Claro que eu falo sempre dos teus filhos e do teu marido, sempre alguma coisa, se me des a data, ou de qualquer outra pessoa, se me des a data. Mas eu faço um mapa, eu faço uma leitura mais profunda é da pessoa que vocês querem, ok? Ou de vocês, ou dos vossos filhos, ou seja o que for. Pronto, têm que me dar o nome e a data de nascimento, é isso que eu faço. O que acontece é, como eu vos disse, a partir de agora. Vocês estão na mesma a pagar à Raquel Barros Porta 7, só que a Raquel Barros Porta 7 tem um suporte por trás e esse suporte é a empresa que eu criei que se chama Datas Auríferas Unipessoal Limitada e é essa empresa que vocês vão pagar, ok? Portanto, todo o dinheiro que cair nessa conta está relacionada com a minha empresa. Pronto. Vai ser criado também. Isso são tudo coisas que eu estou a ver, percebem? É por isso que às vezes a minha cabeça. Vai ser criado também um fundo, ok? Para eu ajudar pessoas mais necessitadas. Isso é um projeto que eu tenho aqui na minha cabeça. Até porque eu ajudo duas instituições de caridade, caso vocês não saibam, uma parte do vosso dinheiro vai para isso. E eu quero criar o meu próprio fundo e ajudar mesmo quem precisa. Eu vou, e sou eu e outra pessoa que vai tratar disso. Nós vamos realmente saber se realmente a pessoa precisa.
E este projeto, eu quero que esteja relacionado com grávidas e com crianças pequeninas. E é outro projeto que eu tenho aqui, não vou dizer qual é o projeto, não é? Porque senão roubo uma ideia. Mas ele está aqui e vai ser criado também um fundo nesse sentido. Pronto, isto são tudo novidades que eu tenho para vos dar. Portanto, resumindo e concluindo, todas as pessoas que vão ter consultas comigo em abril e que eu registei o teu número de telefone e ele está registado numa lista, estão lá, nem sei como é que vou fazer em abril, mas está lá tudo. Eu agora já estou a pôr reservas para maio. Portanto, quem quiser a consulta para maio só tem que mandar mensagem a Raquel, reserve-me para maio. E o vosso nome e o vosso telefone fica registado para maio e depois eu entro em contato com vocês. Mas as pessoas que pediram reserva para abril vão receber entre hoje e amanhã, que hoje não sei se vou ter tempo, mas entre hoje, amanhã e terça, pronto. Mas eu penso que entre hoje e amanhã fica resolvido. Vão receber a tal mensagem para vocês fazerem o pagamento até ao dia 10 de março. Todas as pessoas que queiram pagar até ao dia 10 de março, a partir de agora, para fazer o pagamento. Esse pagamento, agradeço mais uma vez que seja feito no Multibanco. E vai ser feito, porque vocês vão ver lá o NIB, para onde vocês têm que enviar. Vocês vão ter que enviar está lá o NIB, mas vocês vão ver que aparece no Multibanco a minha empresa, a tal Datas Auríferas Unipessoal Limitada. É esse nome que aparece, que é a minha empresa. Já deixou de aparecer Raquel Barros. Para as pessoas também que se andam a passar por mim, eu quero alertar que a partir de agora há uma empresa por trás. Se há uma empresa por trás, eu posso meter processo crime das pessoas que se andam a passar por mim, porque há uma empresa por trás criada por mim, ok? Que me representa. O que é que eu preciso dizer mais? Estava a tentar me lembrar. Pronto, há outra coisa também que eu me lembro. Volto a falar-vos dos sonhos, ok? É normal vocês estarem. Este ano vai ser todo assim, sonhos muito estranhos, muito confusos, ok? Pronto, eu já vos disse. É o ano dos espíritos e das reencarnações. Isto a partir do ano 2000. Eu sei que há muita gente a falar nisto. Até inclusive já foi pessoas na televisão falar que estamos no ano 8, mas não sabe porquê. Mas eu sei porquê que estamos no. Porque é que este ano é o ano dos espíritos e das reencarnações, quem nascer este ano. Por isso eu tenho sempre a faca e o queijo na mão, porque eu sei o porquê. Embora as pessoas possam falar ou dizer aquilo que eu digo, mas eu sei porquê, justifico porquê. É por isso que eu vos digo muitas vezes que eu gostava muito. E isso também já se está a tratar de ir à televisão e explicar o meu trabalho, o que é que realmente eu faço, e eu estou muito entusiasmada também com essa ideia. E o que eu estava a dizer, e também o que eu vejo também, muitas vezes nos meus, e isso entristece-me um bocadinho nas minhas consultas, é que eu acho, principalmente o Ocidente, e eu estou a falar do Ocidente. Os orientais têm uma perspectiva de vida muito diferente da nossa. Mas nós, ocidentais, estamos-nos a tornar, e desculpem aquilo que eu vos estou a dizer, ridículos. Mas ridículos mesmo. Um dia faço um vídeo a falar isto. E porque é que eu acho isso? Mas estamos-nos a tornar ridículos. Nós estamos a descer ladeira abaixo, sem freio, e vamos estampar todos lá embaixo. Mas as pessoas estão realmente muito desesperadas. As pessoas têm que compreender que eu digo isto muitas vezes, que é para ver se isto entra na vossa cabeça. Urgências é quem vai para o hospital. Urgência é quando há uma tragédia. Urgência é quando, entendem? Isso é que é urgência. O resto não é urgência. Se tu neste momento estás a passar uma fase má, vamos tentar perceber porque é que a estás a passar. Percebem? Há pessoas que nasceram com um código de solidão. Há pessoas que nasceram com o código de karma com os filhos. Há pessoas que nasceram com o karma de ter maridos alcoólatras. A droga, o álcool, o jogo, tudo isso é kármico, tem a ver com a vida anterior dele, ok? Portanto, há aí um espírito ainda muito massacrado. E eu vou-vos explicar outra coisa que eu sei que vocês vão gostar. Eu já disse isto várias vezes.
Nós nascemos sempre na mesma família. Sempre. Ou quase sempre. Pronto, eu vou dar os 90%. Vou deixar aqui uns 10%, porque realmente há pessoas que às vezes descem. Como eu costumo dizer, eu estou nesta dimensão, mas não sou daqui. Eu digo isto muitas vezes. Eu estou nesta dimensão neste momento, mas eu não sou daqui. Nós nascemos sempre na mesma família, sempre na mesma família. O que vai mudando é a tua posição. Imagina bonecos, ok? Imagina um boneco, pai, mãe, os filhos. Pronto. E os pais desses pais e avós, pronto. O que muda é a tua posição de reencarnação para reencarnação. É isto que vai mudando. Entende? Então, quando eu ouço na televisão, no Facebook, coisas deste género, o dinheiro vem com a mãe, isto foi numas constelações, eu já não sei, pronto. O dinheiro vem com a mãe e o dinheiro fica com o pai, é assim qualquer coisa. Eu fico abismada. Porque nós nascemos sempre na mesma família. Por isso é que vocês veem no telejornal, pai mata filho, filho mata pai, ok? Eu um dia vou-vos explicar isto para vocês percebem um bocadinho a vossa vida. Nós nascemos sempre, às vezes descem estes 10%, 90%. Os 10% são pessoas que descem, ok, nesta dimensão, para baralhar este jogo todo. Ok? Mas nós vivemos numa Matrix, tu tens um roteiro e tu vens cumpri-lo. Ok, meus amores? Pessoas, a partir de hoje e da manhã, vão receber então a tal mensagem, está bem? Datas Auríferas Unipessoal Limitada, é a minha empresa, que tenho aqui projetos para esta empresa. Está bem, amores? Beijinhos.